Puta, não é. Que o filho dela, ela já teve esse problema. Não foi a gente que mandou tu abrir tua cara, teu nariz, não. Oi, me dá uma Maria, me chama Michael Jackson, capitão. Deus é o poder. Sei que pior do que você é quem tira as vidas e muito mais. Sequestra, me mata, tira um pedaço. Entendeu? Se eu não tenho Deus, minha vontade sabe o que é? Te pegar e te dar pros porcos comer. E depois as fezes mandar. Quem é teu pariu comer? E antes ainda... Estrupar quem é tua família. Estrupar quem é tua família toda e te cortar todo em pedaço. Não tem Deus. E coisa pior. É o que é que você falou, Cubana? Larica deve estar muito boa, pô. Uhum. E aí, você, não fala, você não fala e sai andando não, viu, Cubana? Bota aqui. Vagabunda. Falando demais, viu? Isso mesmo, vai, corre. Tava, agora tá mais tranquilo. Bem, é quando você sai dessa dimensão e vai pra outra. Porque sabe o que o sete além representa? Ah. A depressão. Sim. Uhum. E a gente não pode cair no sete além, entendeu? Sim, é uma luta constante, viu, mulher? Como diria a Avril Lavigne, Deus, mantenha a minha cabeça acima da água, não me deixe afundar. Sim. Uhum, entendeu? Sim. Então é o que eu tenho pra te dizer. Obrigada. Isso, sabe? Na vida. Uhum. Mas, tá lá. Enfim, vamos falar de coisa boa. De rola. Uhum. Nossa, muito tempo que eu não pego um. Meu Deus do céu. Cadê meu namorado, o Jason, que hoje eu ia chupar o pau dele? Ia? Não, a gente ia conversar, na verdade, só. Porque eu não quero ficar grávida, você sabe, né? Não? Uhum. Ciência XYZ. Ah, tá. Entendi. É que eu não sei número romano, desculpa, fugi da escola. Ah, tá. Esse aí, na verdade, é V1. É V1 ou é X1? V1, consciência é 6? V1 não é 4? V1 é 6. Então, e 1V é 4. 1V é 4, V1. E 3? 3 é... 3 pontinho, 3I. Aí, 2 é 2 pontinhos, né? 7. Mas lá diz que eu sou 0,01% africana. Uhum. Então, eu também tenho essa, né? Essa naturalidade de mim. Não sei se você... Você tem, ainda não fiz, ainda não fiz, sabe? Realmente você não vai ter, entendeu? Você é uma pessoa muito privilegiada, você não tem esse local de fala, eu tenho. Por que você acha que eu sou privilegiada? Eu acho, porque você tem um capacete, eu não tenho um capacete. Cabeça? Sim. Same energy. É? Uhum. É a mesma energia que passa o seu cabelo. É a mesma. A toalha na cabeça. Uhum. Uhum. Já o meu cabelo, ele não é assim. Caminhão do lixo, velho. Pode pegar, ó. Caminhão do lixo tem aqui, ó. Um lixo pra vocês levarem, ó. O que tá acontecendo aí? O que você tá falando, Sabrina? Na verdade que eu morei que dava pra você entrar no porta-mala dos americanos. Aí eu entrava no porta-mala. Dá? Uhum. Eu entrava no porta-malas dos americanos e ficava viajando com eles pela cidade. Não com o americano, mas dá pra colocar aqui, tipo assim, nesses aqui, normal. Como ele coloca? Isso, moço, como é que coloca mesmo? É algemano, né? Ui, desculpa. Isso. Ah, mas algemano não dá, não tem algema de... Oh, você tem uma algema pra me dar? Eu tenho algema só em casa. Quê? Ixi, ah, tá, depois eita, você me dá, vamos combinar. Então, eu não tenho o nome dele aqui. Você esqueceu, mãe? Eu não lembro o nome dele. É John, lembrei. É John? Uhum. Mas não é o John Lima. O John vovô? Ele é velho? Não, tem um John Fobo. Que é negro? Do cabelo branco? Não. Então não é outro mesmo. John. Então é outro é branco John. Do cabelo branco. Você tá dizendo que pessoas velhas são apenas brancas? Não, eu tô falando que o John que eu não, conheço foi o que você é um disse. Velho branco. Você foi? Fui, eu juro que não. Você não gosta de racismo, não gosto. Mas tudo bem, se você tá falando que não é, eu vou acreditar em você, tá? Que é só um deslize. Ah, pega não, eu já falei que, tipo, um às vezes que eu também,
Eu tenho um deslize e vou lá e boto um fogo no querosene, mas não é nada contra. Nem homofobia nem nada, né? Não, nem racismo. É puro corretivo de educação, tô educando ele. Aí, ó, falar no capeta do... Vai correr da Naruto, correr da Naruto, correr da Naruto. Esconde aqui, aqui atrás, aqui. Vai, Shippuden, vai, Shippuden. Calma. Vai, vai. Vai. Uhum. Alô? Oi, não sai correndo não, eu juro. Não, não, sai não. Você tá de coisa? Porque eu preciso... Que? De... Ah! Era isso aí, ó. Meu Deus do céu. Eu não assustei quando eu vi você... Mas falou que teu namorado tava abençoando o Alejandro de Foi morte, porque ele tá namorando com a Alequina. Não, Sabrina. Quem tá namorando com quem? Uhum. Ah, você tá ouvindo um zumbidinho? Uhum. Mosquito na minha orelha. Tia Nath. Meu Deus do céu. Ai, Nath, o mosquito que eu tô ouvindo, você não tá ouvindo não. É, vamos ouvindo não, Nath. Tia Nath, que isso? Oi, você assim? Não é você não. Não é você não, vida. Você é minha sobrinha favorita. Olha o David aqui, vem cá. Eu ia perguntar se a senhora vai precisar de vídeo pra alguma coisa, a senhora vai... No... Quem é essa senhora, Fritz, que eu não conheço? Ah, é uma médica que eu conheci lá na outra cidade, ela é meio louca. Deixa de T3, que ela ficava com isso. Vou aplicar a injeçãozinha, bem menininha. Vai, que tu vai sentir... Não, é injeção. É injeção sim, que isso aqui só tem uma injeção. O Evra é uma fitinha que você bota embaixo, perto do braço, perto da... Você quer saber mais que é doutora, Nath? Meu amor, é, aqui é injeção toma... nessa cidade. Cala a boca e toma. Você toma conta da tua vida, tá? Porque, você, não sei se você ouviu, eu sou médica também. Tá prestando atenção? Sim. Você tá vendo isso aqui na minha mão direita? Tô sim. O nome dela é Travete. Travete Lafayette? Não, Lafayette é um amigo nosso. Tu lembra Lafayette, Sabrina? Ah, o Lafayette é um médico podre. Ah, mais ou menos. Isso é muito feio, que isso que eu lembro, que era horroroso. Um médico chato, tu lembra que ele maltratava a gente? Eu lembro, muito feio. Olha só, meu amorzinho. Te liga esse telefone, presta atenção em mim. Obrigado. Isso. O nome desse... Porque é pasteleiro, descobre que é vendedor de cana, aí é diferente, você nem se estressa, só que a gente sabe como que termina. Não é a primeira vez, vamos pra lá, não se mistura com essa gentalha. Você sabe como é que é. O que, amor? Às vezes é direta, né? Quer dizer, sempre? Você sabe como é que é as coisas. No começo é tudo mil flores. Mesma hora de vocês, eu faço ou de manhã, hoje eu fiz de manhã. Ah, não? Ah, então beleza. Não. Tô sabendo bem. Então... Essa daqui não é não. Ah, então. Ah, tá, mas fala aí, o que, que aqueles doutores estão fazendo? Fala aí. Então, eu encostei no outro. Sabe quem que ele deixou? Ele é ingrato, cara, ele é ingrato. A Elish, ele não tá igual a Elish no começo do namoro com o Bruce? É, tá, igual. É porque o Bogalos não pegou essa época, não. Igual assim, não, não. Mas eu conheci o Bruce aqui. Mas quem que é o Bruce? É, deixa eu terminar de ameaçar. Ah, ele atrapalhou essa zona? Não. Acabou, atrapalhou. Ah, que babaca. Eu cheguei lá perto e eles ficaram quietos. Aí sim, porque eles deviam estar... Ai, ai, amor, David. Aí você chegou, eles ficaram quietos. É assim que eles ficam. Ele o querosene, ele é muito ingrato, que a gente cuida dele, cuidou dele, cuidou dele, ele cresceu, aí arrumou um namoradinho, aí fica assim, aí ignorando. Eu ele não faz mais a fralda dele, Lara. Ele não quer mais fazer... Lugu também, diabo, vem igual. Eu tive um filho. Eu tenho um também, tá vendo? Uma vez eu beijei um homem... E eu engravidei dele. Sim, eu gosto disso. Eu beijei um homem e engravidei dele. Aí eu fiquei grávida, só que eu perdi o meu bebê. Só que meu peito ficou cheio de leite. Então, isso foi logo antes. Um pouco antes dele nascer. E quando ele nasceu, eu ainda tinha leite no meu peito. Eu dei de mamar pra ele, entendeu? Tranquilamente. Fiz tudo por esse menino. Troquei a fralda dele. Tudo que eu pude, eu fiz por ele. E ele tá sendo ingrato, entendeu? Esquece isso aí, assim. Punhalada nas costas do meu sobrinho. Eu fico muito triste. Foi, não, cara. Não, sabe? Eu não choro, amiga. Não choro. Eu criei ele com todo amor e todo carinho, sabe, Lara? Eu cuidei dele. Eu fiz tudo que eu pude por ele pra ele fazer isso comigo. Eu não aceito. Calma, Sabrina, calma. Respira, amiga. Enquanto eu tive tempo, eu devia ter botado ele na FEBEM. Eu tive a chance, mas eu tive dó. Quis que te pudesse usar uma saia, assim, porque eu não aguento mais. A minha periquita fica assim, sabe, sufocada, suando. É o quê? É difícil. Mas no uniforme? Uhum. Saia?
Não, doutora, não vai dar, entendeu? Não vai tá dando. Eu não gosto de usar calça. Não? Ah, mas agora você vai ter que gostar. Uhum. É, eu tô tendo que suportar, né? Às vezes eu vou lá no banheiro, tô abanada. Sim. Mas você tá dando faz muito assim, certo. Você vai no matinho ali, na like, entendeu? Ah, mas eu tenho medo de pegar pulga indo no mato fazer isso. Ah, mas aí é... Você sabe que dá pulga, né? Você faz... Dá não, já fiquei pelada. É que esse mato aqui é complicado, tem que ser aquele lá, entendeu? Aquele lá é melhor, mais tranquilo. Uhum, mas dá pulga esse negócio aí, existe pulga na vagina, eu já tive. Ah, entendi. Peraí, rapidinho, Morena. É, pelo menos tem um coração grande, isso é verdade, Sabrina. Ele vai entender um dia. Funciona, mulher. Porque eu chamei ele, falei, vem dar plantão comigo, filho, meu amor. Eu chamo ele, a Alequina, até de filho agora. Sim. Eu trato ele como se fosse meu filho, entendeu? Como se fosse gente. Eu trato ele como se fosse gente. Pra ele fazer isso comigo, entendeu? E quero ver. Aí o pai dele, ó, não dá nenhum valorzinho. Se a gente te bater é porque a gente te ama e quis o seu bem. Amor é uma coisa. Bater, ficar batendo em mim toda hora é outra coisa, tá? Eu te bati? Tô falando de você, amor. Ah, tá. Tô falando da Sabrina. Acho que você bater pra Ian foi pouco ainda. Uhum. Mas então, eu já tô, eu tenho meu trabalho, eu posso me sustentar. Não preciso mais disso, dessa palhaçada de ficar levando paulada, tá bom? Olha, alguém independente. Tá vendo como que ele era, Thalia? Tá vendo, né? Quando ele era uma criança, ele que ele precisava de alguém pra trocar a fralda dele. Tá vendo como que ele era, Thalia? Tá vendo, né? Quando ele era uma criança, que ele precisava de alguém pra trocar a fralda dele pra fazer as coisas, aí precisava, né? Aí agora ele não precisa de mais ninguém. Mas tá bom, você vai ver, você ainda vai precisar da sua família, você vai precisar. Você fica ciente que você vai precisar. E quando você precisar, a tua família vai estar aqui pra te estender a mão e você vai se arrepender, tá? Do que você tá falando. E que história é essa aí que você me falou lá dentro do hospital que ele traiu? Foi outra pessoa que... Mas ele tem 17 anos, Sabrina, é o primeiro namorado dele, ele ainda tá apaixonado. Você não lembra quando você namorava com aquele gay? O quê? Nem me lembra, então, que eu tenho nojo. É assim mesmo, deixa ele. A tia namorou um viado, o primeiro namorado da tia foi um gay. Foi um gay, eu falei pra ele agora. Ó, o que aconteceu foi o seguinte. Tem um cachorro sendo chamado. A tia conheceu um homem. Sabrina, tem um cachorro sendo chamado. Meu Deus do céu. Tem um cachorro sendo chamado. Meu Deus do céu. Então, Sabrina, quando a tia conheceu o Gabriel... Deixa eu te contar a história do Gabriel. Quando a tia conheceu esse tal desse Gabriel... É o Hugo, na verdade. Gabriel, não. Hugo, desculpa. Quando a tia conheceu esse tal de Hugo, ele dizia que ele me amava, que era tudo... Eu fiz a tripa o coração pra ele. Mas, no final das contas, ele era um homossexual. Entendeu? Que enganou a tia. Como você descobriu isso? Por isso que eu não gosto de gay hoje em dia. Mas ele não acha que o pescador quer pegar você. Oi, pescador, tudo bom, amor? Deixa eu explicar pra você. Eu espero que você se coloque no meu lugar. Eu nunca deixei de ser grato. Jamais, que eu não sou gay, mas tudo bem. Nunca deixei de ser grato por toda a educação que vocês me deram, tá? Longe disso, pelo amor de Deus. Tá? Nossa, eu me sinto uma fracassada com você falando isso. Gente, lembra que você falou pra mim, não cai nessa, nos sete mundos. Não, eu me sinto uma fracassada, porque que educação que eu dei pra ele? Que ele não tem educação nenhuma, esse menino. Exatamente, essa educação. Até você me bate. Olha aqui pra tia, vamos fazer o seguinte. A tia vai lá na loja, tá? E a tia vai comprar um taco de sinuca, então. Pra quê? E aí a tia não te bate mais de pau, ela te bate de taco. Mas taca um pau, tá, Sabrina? Você que disse que não queria mais apanhar de pau. Mas taca um pau. Mais apanhar, você quer apanhar de pau, mas ele Sabrina, quer apanhar com pau. Tá rindo por quê? Ele tá rindo. Ele quer apanhar com o pau do David. Sabrina, taca um pau. De machado, então. Não é então você deixa de ser abusado. Então agora eu não vou bater em você, vou bater no David. Não, não quero que você nem bater no David. Que então David vou bater na corre. Natália, vai começar de agora. Exatamente. Meu Deus. Que porra é essa? Parou. Eu não vou. Parou, Sabrina. Ele ficou triste, tipo, porque você disse aquilo pra ele. Meu Deus, o cachorro mudou. Ok, qual das Meu coisas? Deus. Você disse pra ele que ele não fazia parte da família. Se você tá mas dizendo não isso, faz... eu não falo. Matos. Eu lembro.
Eu lembro do jornal Você Analisar. Eu lembro de que fofoquinha. Eu não lembro de que fofoquinha você tá falando, não. Primeira cidade lá que você ficava. Sabe o que eu lembro da fofoquinha? Você quer falar? Você quer falar então? Você quer que eu fale de que fofoquinha eu lembro? Eu lembro da fofoquinha que você ouvia a fofoquinha porque você ficava no clipe que não teve do álbum. Você ficava no clipe do álbum que não teve a música, que não teve clipe. Você ficava lá. Por isso que você sabia da fofoquinha. É disso que eu lembro, Natália. É disso que eu lembro. Por isso que você sabe da fofoquinha. Porque você ficava numa música que não tinha clipe. Foquinha. Eu acho que você tá misturando as coisas. Eu acho que você é que tá misturando as coisas. Não, eu acho que você tá misturando as coisas. Por isso que você baixou até o seu tom de voz, porque você sabe que eu tô com verdade. Você começou a gritar, Sabrina. Não, porque você começou a gritar e não tem necessidade. É porque é a verdade. Porque a Natália, ela gosta de chamar os outros de fofoqueira, entendeu? Mas uma fofoqueira é ela que ficava no clipe que não tem música. Na música que não tem clipe, não, quer dizer. Não é por aí, não, Sabrina. Acho que você tá misturando. E sabe o que ela coisas. Fazia, Natália? Ela acaba vendo os outros transar na cidade, na música que não tinha clipe. Você tá misturando as coisas. Não, acho que você que tá misturando. Verdade, você é fofoqueira. Você é fofoqueira, Félix. Você tá misturando totalmente as coisas. Tá bom, Félix. Eu não vou discutir com você, não, Félix. Ah, já que você quer contar. Tá vendo como que ela é, né? Acho que ela foi chateada. Na hora que ela fica, que ela fala as verdades. Sabrina, é hora que ela foi chateada. Mas é porque é ela que leva pro coração. Porque eu falei brincando aqui tudo dentro da cidade. Mas ela não gostou, não. Problema dela. Não deixa de ser verdade o que eu falei. Mas enfim. Não, eu achei assim, foi pesada essa discussão, sabe? Não ficou pesada, não. É porque o pessoal acha que quando eu começo a gritar, eu tô me exaltando de verdade. É, mas que a verdade é que o pessoal parece, Sabrina, que me conhece há tantos anos que não entende que aqui a minha vida aqui eu sou assim, surtada mesmo. Sim. No... É como se fosse a primeira vez que me vissem falar e agir desse jeito, entendeu? Sim, eu. Estão gostando do meu jeito, entendeu? E se não quiser, não é só não falar comigo, entendeu? Porque eu acho que isso daí é frescura, porque eu não tenho nada contra ninguém fora da cidade. Exatamente. E tá sendo fresco o seu namorado, porque é assim mesmo, entendeu? Não, eu tô sendo só super protetora, entendeu? Tem que entender a minha rola preta. Como assim o seu namorado sendo fresco? Fora da cidade. É a minha rola preta, entendeu? Não, a minha rola preta não... Fora da cidade. Por que pra você tá falando isso? Pra mim é coisa de fora da cidade. Não, amor. Viado. Silêncio, Natália. Você sabe muito bem que você é travesti porque você quer se aparecer. Quê? A Natália, sabe o que que é? A Natália, desde lá do Coast City, foi lá que ela teve essa ideia de Dirico. Porque fui eu que tive a ideia. Ela foi viajar. Da transição? Fui eu que Entendeu? Ela ficava andando que nem um viadinho pela cidade e vestindo a mesma roupa que eu. Ela quis ser eu, mas ela fez também esse relacionamento de vocês. Sim. De namorados. Eu vou namorar o relacionamento deles. Eu vou gostar do relacionamento deles. Vocês já não faziam trisal? Não, não é trisal. É namorar o relacionamento deles, Natália. Namorar é quando você vai amar o relacionamento. Você não vai participar, você vai amar o relacionamento. Mas como é falsa. Igual, eu amo. Natália. A gente acabou de conversar sobre isso. Era pelo querosene, fila da puta. Cadê? Moço. Não tá aí, não. Não tá? Ah, então não sei. Ela deu um AVC, moço. Foi embora? Uhum. Já tá voltando. Ela tá voltando, viu, Dércio? Precisa bater punheta hoje, não. Daqui a pouco ela tá aí. Que isso? Não precisa dormir na punheta hoje, não. Obrigado, viu, dona? Mas... Nada, amor. Imagina. Beleza. Enfim. E é isso aí. Eu vou aceitar namorar o namoro de vocês. Por hora. Tá ok. Amel? Luzamel, caralho. Corre aqui, Luzamel. Que hoje a gente vai cometer crimes. Ali, ela ali. Será que dá pra montar? Ah, não. Eu quero montar na vaca. Eu quero subir na vaquinha. Ou dessa, eu quero subir na vaca. Essa aqui é a domesticada. E aí, melhor ainda, eu quero subir na vaca. Eu vou lá pra praça lá. Eita, aí, cara, tirou. Opa! Quem que é isso? Quem que é isso? Como assim? Qual é você? Meu nome é Elfo. Prazer. Elfo de quê? Elfo de... Elfo. De onde? De interior. Qual é seu nome? Elfo. Mas Elfo não é sua raça? Não, meu nome é Elfo. Qual é seu pai?
não tenho. E sua mãe? Fiquei com esse rostinho, tá ligado? E sua mãe tá na cidade? Não. Ela mora aqui? Não. Não tenho família. Fui tirado... Rapaz... Não, então acho que tá tendo... Aqui não tem tratamento pra elfo, não. A gente não sabe cuidar de elfo. O que, que aconteceu com você? Não, mas eu não sou um elfo. Meu nome é elfo. Ai, tem um desgraçado me ligando aqui. Calma. Fala. O quê? Passa aqui pra elfo. Vamos lá que eu vou cuidar de você, filho. Mamãe? Mamãe? Oi, filho. Mamãe? Ô, Nath. Mamãe? Nath. É meu filho. Acabei de adotar ele. Acabei de dar o nome dele. O nome dele é Elfo. Ele é amigo do Joy Joy, o namorado da Elish. Joy Joy. Ele é meu filho. Toca a flauta pra ela ver. No hospital não pode. Pode sim. Eu sou médica. A tia deixa. Ah, mas tem aquela placa ali, ó. Toca logo. Ah, mamãe deixa, né? Pode dar nela, filho. Meu Deus, o meu filho é muito talentoso, parece a mãe. O vocal do meu filho, ele assopra pelo nariz e canta. Para, querosene. Falta filho. Ele é meu filho. O seu filho? Adotei ele agora. Meu pai amado. Filho, você é muito talentoso. A mamãe vai te inscrever num programa de talentos. Ele vai ser de concurso, Natália. Ai, minha voz. Oi. Oi. Ela é de concurso. Eu tenho 20, porque não deu pra colocar 200. Ai, meu Deus. A mamãe sofreu ataque alienígenas. Oh, meu pai, meu filho, eu ia cuidar dele. Ai, meu Deus. Eu tenho que voltar pra salvar o número do meu filho, senão eu vou perder o meu filho. E nunca mais vou achar ele pela cidade. Não, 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 não. Não, não, não. Hoje não. Hoje não, Camila Cabelo. Hoje não. Camila. Ele, que é ele? Olha, meu pai. Será que ele tá lá no fundo? Vamos lá no escritório, vai que ele se escondeu lá. Oi. Tô escutando alguém. Oi. Moreno? Oba. Oxe, cadê a Lara? Tu viu meu filho? Ela caiu. Acho que todo mundo tá caiu, né? Já. Um monte de gente. Mãe? Mamãe? Ai, filho, meu Deus. Eu sofri um ataque alienígena. Ô, tia, eu vou cuidar lá na frente, chegar alguém, tá? Eu acho que eu tô grávida, filho. Ai. De quem, mamãe? Dos alienígenas. Meu Deus. Me abduziram agora. Eu tô me sentindo diferente. Eu tô sentindo uma coisa nascendo, crescendo em mim. Eu tô sentindo, filho. O que você tá sentindo, filho? Eu tô sentindo isso. Eu também senti isso uma vez, mas era verme. Não, mas o meu não é verme, não, que eu tomo vermífugo. Não fala. Que eu não sei o que é que pode nascer de mim. O Mike Azowski! Ai, será? Eu gosto dele, mas ele só tem um olho. Mas é bom que ele ia ter olho só pra você. E ia ser seu amiguinho pra você brincar com ele. Mike Azowski! Meu Deus, filho, será que ele vai ser assim, igual você, tá com a máscara? Não sei, mamãe. Me dá seu número, Deus. Filho, pra me anotar aqui. Eu comprei o... Ai, foi muito lindo, filho, quando eu fiquei grávida de você, quando eu tinha 1 ano de idade. Ai, foi uma época assim. Eu não lembro. Fui levada de casa muito cedo pro Polo Norte. Mas eu te reencontrei agora, filho.
Era toda uma mentira. É que eu só tinha um ano de idade quando eu te tive. Minha mãe não deixou ficar com você. 846-626. 846. Quase de agente é secreto? É. Sim, meu filho é muito talentoso. Uhum. Só colocar qualquer... esse bonezinho aqui que virou outra pessoa, tá ligado? Nossa, calma aí. Meu Deus, meu filho é louco, tem dupla personalidade, que isso? É versão zóio, caralho. Calma. Quê? É, será que se eu quiser namorar o meu filho, a outra versão dele, e eu quiser... Será que eu posso, blogueira? Não. Imagina que legal. Uh-uh. Você vai sair, não? Aí eu fiz assim, sai, decanta, tu decanta nada, ou decanta. Vocês são loucos? Que pessoas? Vocês estão vendo pessoas? Não, vendo eu fui empurrada para um espírito. Não, tio, eu tirei um fantasma de dentro. Ah, tá, é o fantasma do, da do música clipe, do álbum que clipe. Não tem clipe, que não Lido, tem clipe. Sim. Ah, tá. É isso do álbum. Normalmente quando a Vilma faz a limpeza aí do hospital, né? Mas sim, mas acabou de encostar aqui nas minhas costas. É verdade. Pesado, mas assim. E aí, Boião? O que você tá fazendo da vida, amor? Faz tempo que eu não te vejo. Ai, como é que eu tenho que ele anotar no meu diário minhas novas conquistas de hoje? Peraí. Quais são as suas conquistas? Eu tô maluco. Bom, eu vou conferir a cachoeira já agora. Sim, sim, muito obrigado. Tá bom, até mais. Querido diário, hoje eu fiz as pazes com meu sobrinho. E também arranjei um novo filho chamado Elfo. E eu amo ele. Assinado Sabrina, dia 14 de junho. XOXO.